Alguém me desconfigurou. Cadê as telhas do robô? Os seres humanos não estão com nada. As máquinas são melhores. O ser humano é ridículo e limitar só usa 10% da sua cabeça. Aqui é o Grande Mestre Durão de Portugal. Nomeadamente, o ninja português. As máquinas nunca derrotarão o ser humano. Foram os seres humanos que criaram a máquina. Molinho para nós. Malandro, malandro, mané, mané. Em vez de você ficar brigando com eles, pense em mim, manda uma notificação para mim. É propaganda e marketing, a alma do negócio.